Fuzias, aqui quem tá falando é o Inê. E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal The Dragon Ball. E é o seguinte, mano, a gente tá naquela série nossa Dragon Ball, em que eu ensino duas pessoas, na verdade o Sky e mais uma pessoa que, assim, agora é a Ellen. E aí, Ellen, tudo bem? Oi. Então, o que aconteceu? Eu vou te explicar, Ellen. Você foi convocada, foi chamada a participar dessa série aqui com a gente, porque nessa série é uma série em que eu ensino dois noobs a jogarem Dragon Ball Z e no final os dois fazem uma fusão pra tentar ganhar de mim, entendeu? Por que que acontece? Aqui eu gravo com os meninos e tal, eu sempre tô ganhando. Então, resumão, Ellen, eu tô cansado de ganhar e tô querendo ensinar alguém a jogar tão bem quanto eu. Então, a gente já tá na saga do Dragon Ball Super, que é a saga onde não é dos noob, entendeu? Você também já tá na saga onde não é dos noob, e é isso aí, entendeu? Tá, mas eu só queria dizer que eu já sou melhor que tu e eu não sou noob. Tá, né, não. Mostra aí, você que acabou de chegar, o que você sabe? Vai lá, mostra pra eles, cara, o que você sabe, mostra aí. Eu vou ter que botar lá, eu posso fazer ela dormir? Vai lá, mostra aí o que você sabe. Só não mata ela, calma aí, vai. Ó, não? O Sky tem até os personagens em 3, e você, Ellen, mostra aí. Eu não sei. Não é só isso que eu tenho, não. Eu tenho esse aqui, ó. Ó, o Caio, o Caio quem, pode crer. Vai, mostra aí, Ellen. É. Vai. Ó. Gostou? Ah, tua cauda muda de cor, entendi. É o... Ela tem o Super Saiyajin Grade, aquele que é gordão, tá ligado? Você vai, cada vez que você vai, você fica mais gordo. Ó, Ellen, se liga, olha isso aqui. Você fica feião. Super Saiyajin 4, velho, como assim feião? É o... Você fica gordo. Que gordo, olha como aqui. Como assim? Tá dormindo. Ó, mó bonitão, eu queria poder ficar... Eu quero ver como que vai ser o meu Super Saiyajin 4. É, o seu provavelmente que cor é a sua cauda? Meu é tudo dark. Sua cauda é azul. Depois então... que eu peguei a transformação. É azul. Depois que eu peguei o. É. Agora que eu me fundi com o Babidi. Caura cê... dark dele. Ah, você fez fusão com o Babidi, né? Então é o seguinte, Ellen, aqui é simples, mano. A gente só vai jogando e eu vou treinando vocês e também vou mostrando pra vocês todas as sagas, que é a saga Dragon Ball Super, que é a saga do Dragon Ball GT, que é a saga do Dragon Ball RF. Todas as sagas que não são sagas de noob, entendeu? Sagas diferentes do que Dragon Ball. Ó, vem cá, eu vou te mostrar. Vem cá, me segue aqui. Ei, trata de ser rápido, porque eu tô cansado de pessoas lentas, tá? Não quero ficar pra trás. Ó, Sky, vamos deixar nossa batalha pra depois. A gente ia fazer uma batalha de treinamento, mas deixa pra depois. Caramba, velho. Toda vez que a gente vem jogar, tá essa neblina do caramba, né? Caramba, que porcaria. Ou é neblina ou é chuva. No Dragon Ball só tem neblina. É só isso, só chuva. É neblina ou chuva? Neblina ou chuva o dia todo, neblina e chuva. Olha isso, ô Ellen, você tem carne já? Tenho, eu tenho 60 carne. Carne? Dinossauro, mano. Essa aqui, ó. Não, dinossauro eu não tenho. Pega aí, carne de dinossauro. É inútil. Ô, e outra, você ainda não aprendeu a voar, né? Não. Ó, por enquanto toma uma dessa aqui, ó. Pega aí. Obrigada. Se você precisar de voar, você usa ela. É, calma. Só se precisar de voar, né, mula? Ó, vem cá, Ellen. Ó, vamos lá. Como começou a primeira missão, mostra pra gente aí o que você sabe. Vai lá. Grande nada. Vai lá, Ellen. Mostra pra gente o que você sabe. Não sei. Faz a missão. Meu Deus. Troca. Bota outro no lugar. Aqui, Ellen. Vamos, igual eu tô fazendo, ó. Se liga, ó. Não, ele é muito forte. Ela vai morrer, sai daí! Sai daí! Meu Deus do céu. Tá, ô Sky. Por acaso você tem esfera dragão aí? Ah, eu tenho, né? Então, já eu sabe. Eu tinha juntado pra outro propósito. Já sabe. Caramba, ela é uma mula, hein, mano? Sério que eu vou ter que usar minha esfera dragão pra isso? Vai. Ela é tua parceira, né? Vai, Sky. Olha lá, tá vendo? Não vale a pena. Ela tá aprendendo a jogar agora, mano. Vai ter que ajudar ela, então. Não quero. Ah, eu tinha acabado de conseguir minhas 6 esferas. Meu Deus. Tudo bonitinho. Eu ia usar pro outro papo pra ficar mais forte. Voltei. Meu Deus do céu. Oi, enquanto. Morri de novo. Nossa senhora. Vai, traz ele. Não, vou te recitar. Calma aí, Ellen, calma aí. Ah, finalmente, Ellen, e aí? Tá viva agora, né? Ó, vê se não faz besteira, hein? Você me deve 7 esferas dragão. Quer dizer, 6 esferas dragão, porque eu tenho uma. Esse aqui. Nossa, ela deu 2 carnes pro cara, vai ajudar muito. Vai. Ellen, ó, eu acho o seguinte, mano. Vai lá. Primeiro mostra pra gente o que sabe fazer. Vai, faz alguma missão aí, vamos ver. Sabe fazer alguma coisa. Tá bom. Eu sei. Gente, já falei que eu sei. Então vai lá. Ela é forte até. Ela dá 100 e poucos de dano na forma base. O complicado, você ficou pequenininha agora, né? Eu fico mais bonitinha. Ficou até melhor. Ela ficou pequenininha, tá do seu tamanho, cara. É. Tá, agora ficou até melhor. Pô, agora vocês dois saiam de perto, que eu vou começar a minha saga.
Ô, oh, Sky? Ah, eu não vou com essa saga ainda, não. É, saga. Ô, oh, olha, mano, olha o Goku Super Saiyajin Blue, mano, que louco. Blue Kaioken? Muito louco. Oh, muito tá, vamos lá, ô, né? Oh, Ellen, vai, agora, já que eu já treinei, eu tô pensando bem. Se eu ficar fazendo a minha saga e ficar me exibindo, vocês não vão pra muito longe, não vai ter graça, né? Eu vou ganhar a batalha final com certeza. Então, vamos pensar bem. Ellen. Você quer ser do bem ou do mal? Do mal. É, ainda bem, escolheu pelo menos o caminho certo. No Dragon Ball XL, eu vou te explicar algumas coisas. Você ser do mal, você compensa... Pra ela, compensa eu vou fazer mais, é, boa. Compensa mais do que você ser do bem. Porque você ser do mal, você tem a forma Majin. E a forma a marca Majin, ela te deixa 40% mais forte do que você já é pelo normal, entendeu? Que é o Mzinho na cabeça. Igual o Mzinho que eu tenho, tá vendo esse M aqui? Olha aí. Tá vendo? É do lado. É, mas ele deixa você bem mais forte. Igual, meu poder original é 783. Com o M na cabeça, eu fico 1220. Caraca. Entendeu agora? Então, ó, me segue aqui, vem cá. Ser do mal. É, então, vem cá, eu vou te mostrar como você vira do mal. Outra coisa bem importante, é uma coisa tipo, bem importante mesmo. Você vai ter que aprender o Fly, ou por enquanto você vai usar a tua nave, né? Usa a tua nave aí. Eu vou usar. Pra onde a gente vai ir? Vem cá, vem me seguindo. Eu vou te mostrar. A gente vai até o Babidi. Se você quer ficar forte, você tem que primeiro aprender, você tem que primeiro conseguir a marca Majin. É o primeiro passo do Dragon Block C. Ela aí, pro outro lado. Ela aí, volta aqui. Meu Deus do céu. Calma, aqui, tô ó. Toda perdida. Meu Deus. Chegando. Tá, vem me seguindo. Eu tô voando, você vem vindo só atrás de mim. Ellen! Pra cá! Pro outro lado! Nossa, ela perde muita atenção, velho. Do nada ela vira lá pra longe. Aqui, ó! Na sua reta, isso. Você não tá me, enxergando, né? Aperta F5 pra você conseguir voar em terceira pessoa. Já tô, calma. Tá, calma aí. Eu acho que é pra cá o Babidi. Ele é por aqui, ó. Eu lembro que ele é nesse deserto. Você também lembra, né, Sky? É, nesse deserto, é nesse deserto aqui. Agora você tem que achar. Nossa, tem que achar onde é que é a toquinha dele. É, onde é que é a toca dele. Quando a gente achar a toca dele, ô Ellen, você vai lá e pega. Ellen. Isso. Oi. Ah, tá, pra você que aí eu mato ele. Não. Você não mata ele. Você vai pegar a marca Majin com ele, entendeu? Só que aí você vai controlar a marca Majin. Que aí você vai pegar a marca Majin e vai controlar ela. Você não... Ali, achei aqui, ó. A toquinha dele aqui na frente, ó. Você não vai trabalhar pro Babidi. Tipo, você vai só usar o poder dele. Você não vai ter que, tipo, trabalhar pra ele, sabe? Só que vai ter um porém. Ah, a partir da. Também acho que ela não entendeu nada, mas. Pelo menos ela ficando forte é o que interessa. Pelo menos ela sabe bater nas pessoas. Vai, vem cá, Ellen. Aqui, ó. Desce da nave. Se você descer da nave, você aperta o Ctrl. Vem apertando o Ctrl até chegar aqui embaixo, depois da Shift. Cadê você? Meu, oi? Deixou sua nave lá em cima? Tá, deixa ali. Vai lá, pega a marca, vai, mano. Vai. Clica. Deu, pegou já? Clicou com o botão de Subject Yourself, você clicou? Sim, agora tem uma duas opções. O que eu escolho? Como assim? Learning Key? Não, isso aí é pra aprender, isso aí é pra aprender skill. Ó, aproveita que você tá aqui e aprende o Fly, vai lá. O Fly e o Potential Unlock. É mesmo. Fly. Exatamente o Fly. E o Potential Unlock. E deu. Pronto. Oi? Deu. Agora você aperta V, ó. Agora você vai masterizar o seu Potential Unlock, deixar ele no máximo e ter o Fly no máximo também que você puder, vai lá. Pra você conseguir voar. Deu, então consegui, vem cá. Consegui. Ó, agora pula e aperta o F pra você ver. Tá vendo? Agora você voa, bem melhor que antes. Né? Bem melhor, agora não fica toda perdida. Agora você não precisa mais da nave e também não fica toda perdida. E se você segurar o C, como você tá com o Potential Lock no máximo, você vai chegar a 100% do seu poder. Segura o C pra você ver. Ele só fica 60, eu acho que eu tenho que upar mais. Ah, então mais, você tem que upar mais. Upar é, então você não upou tanto. Tá, agora vai lá, tenta fazer tuas missões, vamos ver se agora você consegue. Vamos tentar. Vai lá. Vamos ver, cara. Calma aí. Ó, o cara tá tentando matar. Morrer? Tá difícil, hein, Sky? Não, vai lá. É, eu não quero usar o Kaioken, não. Ai, que isso? É, o monte sabe a mesma. Vai lá, ataca eles. Eles não tem dano nenhum, velho. Tá. Você pode matar muito de boa. É. Ah, isso daí é fácil. Aham. Agora eu quero ver se fazer alguma missão das minhas aqui. E uma coisa, você não pode deixar que ninguém ataque seu Cyberman, viu, igual, eles voaram aqui pra mim. Eu matei um deles sem querer. Mas eu acho que ela tem aquela sementinha, Não, acho que a sementinha no caso de missão não adianta. Entendeu, Ellen? Tá entendendo? Você tá conseguindo entender tudo? Eu acho que ela tá toda perdida. Não, acho que eu, não. Eu outra coisa bem importante, Ellen. Quanto mais você fica forte, mais quando você ganhar esse TR, mais você tem que colocar em com também, tá? Que é a tua vida, com. Entendeu? Porque o com é que determina quanto tapa você pode dar nas pessoas, pra você não ficar sem estamina. Igual agora, tá vendo? É pra upar o com, né? Isso. Tá vendo que você tá dando... Ó, o com é a linha ou o negocinho ali, tá escrito com, C ou N. Você tá vendo que você tá dando tapa no pessoal aí, tá, às vezes você dá um de dano? Sim. Então, isso acontece porque você não tem com, a sua estamina acaba.
Tá, eu vou colocar com aqui, então. Vai lá, Tô coloca. Coloca o colocando, que você puder colocar em com. botei na máquina. Vai lá. Coloca o máximo que você puder gastar em com. Caramba, você foi rápido, você já conseguiu. Aê, vai lá, acaba com mais um. Viu agora? Ai, gostou? Ah, foi bem. Então, Ellen, é o seguinte. A gente vai continuar nosso treinamento, na verdade, vai continuar seu treinamento. A gente vai tentar deixar você um pouco mais forte e também te explicar as coisas do Dragon Ball Z. Porque se eu quero criar pupilos que consigam me matar, né? Cara, você tem noção disso? Eu tô criando pessoas pra ser melhor do que eu, velho. De tão tedioso que eu tô. Então, É caso eu porque queira. você quer algo bom. É, então. Então, caso eu queira criar pessoas pra ficar mais forte do que eu vou ter que ensinar vocês bem, certo? Bom, então tá. Enfim, Ellen, então agora você vai ver a primeira batalha da sua vida. Sky, preparado? Eu vou ficar bem longe. Preparar, Tchau. peraí. Calma que eu Agora. desativei meu Kaioken. Tá, Eu azul. vou. Eu vou tentar superar o limite do meu Kaioken, viu? Demorou. Agora você vai aprender como é que vai fazer pra batalhar, Ellen. Usa o máximo que você puder, Sky. Fechou? Vai, vamos lá então. Fechou, tô no máximo. Um, Não consigo mais dois, esquecer, não, senão eu vou morrer. três e. Vamos!